Sorteio número 8. Está presente? Não. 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 Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Vamos então novamente? Próximo. Vamos ao próximo. Oito está aí presente, hein? A Gacena está para 100 e poucos bilhões. Número 18. Tem que fazer as perguntas no secário, né? A senhora ele faz parte do sindicato, São José do Paraná? Faz parte aqui da aba? Não. Funcionária, não? Sou estudante. Estudante? Estudante de Direito. Muito bem, então é isso aí. Parabéns. Você vai se aproximando mais ainda da capital, onde há aí sim as delegacias especializadas em Interpol, imigração, segurança privada, segurança aeroportuária, né, para fazer a segurança lá, embarcações, aeronaves, aquela área restrita ali da Infraero, enfim, da companhia que estiver tomando conta desse assunto. Então a Polícia Federal é muito rica nesse particular. Eu queria mostrar para vocês um pouquinho, e a ideia é essa, que evitam até a informalidade, chamando os de vocês. A ideia é justamente que depois vocês possam, se quiserem, fazer perguntas também. A gente está aqui para poder tirar dúvidas, enfim, esclarecer o que for necessário. Mas a Polícia Federal, é importante a gente saber que ela é uma instituição nacional. Nacional. Os órgãos centrais da Polícia Federal, aqueles que têm uma atribuição muito mais orientativa, muito mais normativa daquilo que quem efetivamente está em execução deve fazer, esses órgãos ficam todos na sede do poder, ficam todos lá em Brasília. Né? Então lá eu vou ter os órgãos centrais de cada uma das áreas que a Polícia Federal atua. Para além disso, em cada capital das 27 unidades da federação, a Polícia Federal tem uma superintendência. O que, que é essa superintendência? A superintendência efetivamente é o veículo executivo, é aquela instituição efetivamente que vai, não vou dizer instituição, mas aquela unidade que vai efetivamente colocar as mãos na massa, vai arregaçar as mangas e vai se dar a todo o trabalho primordialmente investigativo que nós vamos ter. Para além das superintendências, que são representações regionais da Polícia Federal, a depender do Estado, existem delegacias especializadas ou delegacias descentralizadas. O que são isso? São mini superintendências que são espalhadas em locais estratégicos do Estado, onde a Polícia Federal precisa ter uma presença mais efetiva. No caso do Paraná, nós vivemos aqui uma situação bastante sugênis, porque de um lado nós temos o porto, então por óbvio nós precisamos ter uma delegacia especial descentralizada lá em Paranaguá. Do outro lado nós temos a Tríplice Fronteira, então por óbvio nós temos também uma delegacia descentralizada em Foz do Iguaçu, ok? Então, para além dessas delegacias, existem outras espalhadas pelo Estado. Nós temos um total de 8 delegacias: Maringá, Londrina, Ponta Grossa, Cascavel, Guaíra, Guarapuava. São locais entendidos pelo
pelo órgão central e também pela administração regional, onde vale a pena, é interessante que se tenha uma unidade da Polícia Federal. E tem sentido. Imagine você, morador de um Guarama, tivesse que se deslocar até Curitiba para fazer o seu passaporte. Ou, eventualmente, você tem uma empresa de transporte de valores, precisa regularizar a situação, enfim, gostaria de ter todos os procedimentos administrativos que são feitos pela Polícia Federal, e você está lá na região, sei lá, de Guaíra, você tem que se deslocar até Curitiba. Então, o Paraná é um estado muito grande, então é preciso que haja estas unidades descentralizadas. O que elas fazem? Elas fazem tudo que faz uma superintendência, porém em menor proporção, em menor quantidade de demandas. Pelo menos deveria ser assim. Nós temos aqui na capital um número maior de agentes de Polícia Federal, um número maior de servidores, um número maior de delegados. Então o número de demandas que vem para nós aqui na capital, até porque aqui também é a sede do poder regional, né, administrativo, legislativo e judiciário. Então nós temos uma demanda maior aqui na capital, ok? Mas essas redes descentralizadas são veios que nos ajudam, nos auxiliam e fazem de uma forma relativamente autônoma também o seu trabalho. Para além disso, isso talvez poucas pessoas saibam, a Polícia Federal ela também está em diversos países no mundo inteiro. Nesse contexto internacional, a Polícia Federal, por óbvio, não vai atuar como polícia judiciária, mas ela vai atuar muito mais como um agente de inteligência, ou vai atuar muito mais como um ponto focal naquele país em relação ao nosso, seja para que as informações possam ir até aquele país, seja para que as informações possam retornar até aqui. Então nós temos oficialados e as chamadas adjudâncias em vários países do mundo, Estados Unidos, França, África do Sul, Portugal, enfim, México, Canadá, existe um oficialato, Argentina, Peru, Paraguai. Então você tem a possibilidade também de trabalhar em uma destas adjudâncias. Né? Hoje existe uma instrução normativa que vai dizer exatamente quais são os requisitos necessários para que você possa ingressar numa adjudância. E normalmente a gente está falando de 3 anos lá fora. Você fica 3 anos ali naquele país atuando como um agente, né, a despeito de ser delegado, escrivão, a pessoa que está perito, mas você atua como um agente, como alguém ali que vai atuar como ponte entre os dois países. Né? Já tive casos, por exemplo, de eu precisar localizar uma determinada pessoa e eu tive notícia de que essa pessoa estava em Portugal. Tive notícia. Né? Então, que fizeram para ter um e-mail com um colega lá em Lisboa, falou: colega, tudo bem? Como é que estão as coisas aí? Comendo muito pastel de Belém? Né? E tal, e conversa daqui a amenidades, e aí lá no final eu falei: a propósito, existe a possibilidade de você verificar se o brasileiro fulano de tal, está aqui os dados que eu tenho dele, se ele está por aí em Lisboa, em Portugal, em algum lugar? Em alguns dias já chegou a informação para nós que sim, ele estava naquela localidade, e que não, ele não estava regular, de modo que as autoridades portuguesas já o tinham detido para que pudesse ser deportado para o Brasil. Né? E por óbvio, nós fizemos toda uma festa dele de recepção, de coisas que no aeroporto quando ele chega. Então, você tem essa capilaridade, e essa capilaridade é muito importante, e é muito interessante e extremamente eficiente. Pelo menos do ponto de vista do contato, né? Então, você tem lá o seu WhatsApp lá da tua turma, mais um outro coleguinha, alguém do bairro. Nosso WhatsApp é um pouquinho mais robusto. Nós temos algumas pessoas ali de fora do Brasil, onde nós podemos, inclusive, trocar informações. E é assim com qualquer polícia do mundo. Né? Você manda um WhatsApp para alguém do FBI, ou da CIA, ou da Scotland Yard, ou da Mossad, que seja. Você manda um WhatsApp, obviamente, tendo contato daquele policial, daquele agente de inteligência, ou você mandasse para o seu colega vizinho do lado, do tipo, vamos jogar tênis amanhã à tarde. Então, existe essa cooperação e ela é extremamente importante. Por quê? Porque a missão da Polícia Federal inclui também esse tipo de investigações que são transnacionais. Bom, e aí a gente fala já das atribuições investigativas. A gente
precisa ter em mente, e isso às vezes é muito controverso. Nós tivemos problema na Copa do Mundo, por exemplo. Puxa, olha só, tem um alemão aqui, ele estava com droga, o alemão. Estava andando no centro de Curitiba com droga. Aí levam para a Polícia Federal. Está lá o holandês, ou está lá algum outro estrangeiro, né? De repente teve uma crise de amnésia, passou mal, tá, levam para a Polícia Federal. Isso não é atribuição da Polícia Federal. A atribuição da Polícia Federal é extremamente específica. Extremamente específica, prevista na Constituição Federal. Nós não temos aqui tanto tempo assim para poder falar sobre cada uma dessas hipóteses. Mas é muito próximo com a competência da Justiça Federal. É muito próximo. Então, aquilo que é de competência da Justiça Federal, e isso a gente escuta nos bancos da academia com muito mais vagar, possivelmente será de atribuição da Polícia Federal. Ok? Então, notadamente, essa atribuição, ela vem quando há lesão a algum tipo de bem jurídico de interesse da União. Então, se aquele bem jurídico lesado, ou possivelmente está em evidência de ser lesado, é de interesse da União, é de interesse federal, a Polícia Federal atua. Então, dando um exemplo muito simples. Assaltaram o Bradesco. Puxa, lamentamos muitíssimo, profundamente, se pudermos ajudar o município, mas isso aí é a atribuição do município. Jogaram uma pedra, quebraram as dependências aqui da ONU em Curitiba, por exemplo. Certo? Ok, a Polícia Civil vai ter que se ocupar desta demanda. Agora vamos colocar exatamente o mesmo delito, mas vamos mudar as vítimas. Ok? Ao invés daqui, nós estamos falando agora da Universidade Federal do Paraná. Opa! Aí já há interesse da União. Por quê? Porque as universidades federais estão sob o manto da proteção da União mais detidamente. Ok? Assaltaram a Caixa Econômica Federal. Empresa pública federal. Ok? Então, puxa, deixaram lá o muro do. Gente, como que é o nome aqui da ambiental do Paraná? IAP, né? Picharam aqui o muro do IAP, levaram o notebook de dentro do IAP. É uma atribuição da Polícia Civil. Ah, mas e se for do IBAMA? Aí é da Polícia Federal. Perceberam? Então, se for um órgão estadual ou municipal, a probabilidade da atribuição da Polícia Civil é muito maior do que da Polícia Federal. Por que que eu digo muito maior? Porque existem alguns bens jurídicos que, quando lesados, mesmo que você tenha envolvimento de particulares, há interesse da União. Já pararam para pensar a Lava Jato? A Lava Jato, nós estamos falando da Petrobras. A Petrobras é uma sociedade economia mista, correto? E por que Polícia Federal? Aí você tem que entender que o contexto é muito maior. Aí eu já tenho um crime contra a ordem econômica e não só contra a administração. Aí eu vou sair um pouquinho do Código Penal. Aí eu já tenho a lesão a um bem jurídico supraindividual. Aí há interesse da União. Polícia Federal entra. Carteirização em âmbito federal. Polícia Federal entra. Então, as atribuições são muito específicas. Você lê ali o artigo 109 da Constituição Federal. O artigo 144, que fala de segurança pública, você vai ver ali quais são as atribuições. Se não estiver nesse rol, é quase certo que seja da Polícia Civil. Então, a Polícia Civil, ela tem uma atribuição residual. O que não é nosso é da Polícia Civil. Okay? O que não é da Polícia Federal é da Polícia Civil. Para além das investigações de polícia judiciária, né, nós temos outras missões institucionais. Eu cheguei a adiantar aqui muito rapidamente no início da minha fala. Nós trabalhamos também com polícia marítima, aeroportuária e de fronteiras. Existe uma equipe da Polícia Federal lá na Ponte Internacional da Amizade, lá na Ponte Tancredo Neves, do lado da Argentina, do lado do Paraguai. Toda a parte de imigração, o cara crachá, né? O cidadão está entrando no país, ele deve passar pela Polícia Federal. E se ele não passar ali pela imigração da Polícia Federal?
possivelmente ele estará ilegal no país. Se for identificado, será notificado a deixar o país no tempo X, pode vir a pagar multa, enfim, pode se aborrecer por aqui. Então você tem, se você for à Polícia Federal, eu sou estrangeiro, gostaria de ter o meu registro nacional de estrangeiro, gostaria de trabalhar rapidamente no país, gostaria de morar aqui, de constituir família. Primeira coisa que o Comando da Imigração vai ver lá no setor estrangeiro é: cadê o seu passaporte? Está aqui. Vamos ver a data do carimbo da sua entrada. Não tem data. Não há o que fazer. Você vai ser notificado, deveria ser naquele momento, para deixar o país. Ok? Então, nós trabalhamos com toda essa parte de polícia de imigração também. Não só aí, mas crimes praticados a bordo de aeronaves, né? De embarcações, notadamente aeronaves, né? Então, aquela área restrita, quando você passa pelo raio-x, do raio-x para cá, a gente está falando de polícia militar, polícia civil. Passou o raio-x e você já está numa área restrita. Aquela área restrita ali, no primeiro momento, nós estamos falando de policiamento da Polícia Federal. Só que normalmente não é um policiamento ostensivo, né? Dificilmente você vai ver o federal olhando lá, o cara de malvadão para cima e para baixo. Pode acontecer? Pode acontecer. Mas prioritariamente nós estamos na época da internet, né? Então eu não preciso gastar sola de sapato, se eu tenho milhares de câmeras espalhadas pelo aeroporto, eu posso ir te acompanhando por ali. Ou ainda, eu posso aguardar ser chamado em virtude de alguma confusão que aconteceu na aeronave. Vocês já devem ter visto diversos vídeos nesse sentido, algumas autoridades não bem vistas no nosso país, e que muitas vezes são, enfim, xingadas, né? São aí hostilizadas a bordo de uma aeronave. Aí chama-se a Polícia Federal. Aí alguém pergunta, mas por que tem que ser a Polícia Federal? Vamos imaginar uma aeronave com 140, 150 mil pessoas, 150 pessoas dentro dela, né? Imagine que você consiga, mesmo uma situação como essa de hostilização, de xingamento, de injúrias, uma situação como essa, quando em voo, pode colocar em segurança todos que estão na aeronave. Todos, inclusive, tanto o xingado, quanto aquele que xinga, quanto aquelas pessoas que estão em terra. Que eventualmente pode cair um avião em cima da sua cadeira. Nós estamos falando de centenas de pessoas que morreram por causa de uma situação como essa. Então, essas situações tratadas a bordo de aeronave também são de interesse da União. Para além disso, o que a Polícia Federal faz? Nós fazemos também todo o registro de arma civil. Então, eu sou civil, eu gostaria de ter uma arma no meu comércio. Eu quero ter uma arma em casa. Maravilha, você entra no site da Polícia Federal, você vai preencher o formulário, tem uma taxa a ser paga, tem exames a serem feitos de aptidão, né, de tiro, se você efetivamente tem condições de atirar ou não, psicológica, tem provinha que você faz, tá? Então você fazendo, cumprindo todos os requisitos, quem vai emitir o registro para você, civil, é a Polícia Federal. Ah não, mas eu sou militar, aí exerce. Ah, mas eu quero ser um atirador, efetivamente. Eu quero ser um colecionador de armas. Aí é o Exército. Aí é o Ministério da Defesa que se ocupa dessa missão. Mas registro, não só registro, mas o porte de arma de fogo. Também é dela civil, também é dela alçada da Polícia Federal. Quer ver mais? Controle de químicos. Controle de produtos que possam eventualmente ser utilizados, por exemplo, para a elaboração e confecção de substâncias entorpecentes, substâncias alucinógenas, né? Então, controle de acetona, controle disso, controle... Essas casas que tem, né, por aí, que mexe, você acha uma que vende lá substâncias químicas em galões, ali também há uma fiscalização da Polícia Federal. Quer ver mais? Segurança privada. A Polícia Federal não treina vigilantes, não dá aula para vigilantes, mas fiscaliza os vigilantes. Vigilante tem que estar devidamente trajado, tem que estar com o seu crachazinho, só o seu certificado de vigilante em dia. E aquilo vence. Então, em dois anos, 4 anos, dependendo da situação, aquilo vai vencendo. Então, ele tem que passar pelos chamados cursos de reciclagem. Quando você vai a uma instituição bancária, está lá o vigilante do lado da porta giratória. A fiscalização afeta aquele vigilante, é da Polícia Federal. Não sei se aqui na universidade tem ou não vigilante,
Mas se tiver vigilante, também está sob a fiscalização da Polícia Federal. Fiscalização em que sentido? Se tem um curso de vigilante, se a carteira dele está válida. Ah, o senhor está armado, vejo que a senhora está armada, a senhora é vigilante. É, onde está o seu certificado a sua autorização para porte? Ah, não tem, porque você pode ter um posto de vigilância não armada. O cidadão que fica ali talvez com uma tonfa, ou às vezes com absolutamente nada, para além da coragem. Então ele fica ali, parando, olhando todo mundo que entra e que sai. Maravilha, é o que ele faz, ok? Se ele não tem autorização, se ele não está certificado para portar arma de fogo, se ele for pego com arma de fogo, pode ser um 32 ou 25, pode ser qualquer calibre, ele será preso em flagrante. Então essa fiscalização também é feita pela Polícia Federal. Fiscalização dos veículos, os carros fortes, né, que transportam valores, também é feito pela Polícia Federal. Viu a quantidade de coisas que faz a Polícia Federal? Se você olhar para uma outra realidade que talvez seja mais próxima a nós, em termos de comparação, Estados Unidos, né, você tem nos Estados Unidos mais de 30 agências separadas que fazem juntas o que uma Polícia Federal no Brasil faz. Lá eles têm 3, 4 agências. Aliás, é engraçadíssimo o que eles têm acontecido. Né? Aquela coisa que a gente vê em filme, né? Primeiro chega o pessoal da ICE, aí chega o pessoal da ICE, daqui a pouco é o pessoal do FBI. Não, isso aqui é caso do FBI. Não, mas eu cheguei primeiro, né? Aí daqui a pouco chega o pessoal, e aí fica aquele pessoal batendo todo em busca de tomar conta daquele cenário de investigação, né? Aqui no Brasil a gente já não tem esse problema, porque toda essa questão federal é da Polícia Federal. Vocês têm uma ideia? Os Estados Unidos têm uma agência federal só para crimes ambientais. United States Fish and Wildlife Service. Só para ambiente, só fazem ambiental. Se pegar um quilo de droga, você não, aqui não é com a gente, aqui é com o DEA. Né? E isso para eles é muito bom, porque eles têm uma maior capilaridade investigativa, mas de outro lado tem muita investigação que é sobreposta. Né? Nós já tivemos casos aqui em Curitiba, por exemplo, você tinha 3, 4 agências suas filhas investigando exatamente o mesmo caso. Exatamente o mesmo caso. Aí você chama todo mundo para conversar, isso é tipicamente no Brasil. Né? Porque o americano jamais vai fazer isso, ele vai fazer o trabalhozinho dele e acabou. E se verificar um outro braço do law enforcement trabalhando, ele pode entender que aquele cara está junto no bolo, daqui a pouco é a polícia prendeu, a polícia tem uma confusão. Brasileiro não, já chama todo mundo para conversar. Eu falo, vamos tomar um café com um pão de queijo aqui. O que está acontecendo? O senhor já tem 5 anos que está investigando, a senhora começou agora, a senhora tem 2 anos, vamos juntar tudo, fazer uma investigação só. Boa ideia. Mas eu topo. Eu falo assim, nós tocamos e repassamos os serviços para vocês fazerem depois? Olha, então isso a gente consegue. E já fizemos várias vezes, várias vezes, né? Mas eles têm essa especialização e têm número, quantidade de profissionais trabalhando em 30 mil para a população. Então veja, só para você ter uma ideia do que a Polícia Federal faz. Então não é só investigação de corrupção, não é só Lava Jato, não é só imigração. Não, não, existe um mundo de atribuições onde você pode se encaixar, né, e nessa ou naquela. Por exemplo, eu quando eu fui para a Polícia Federal em 2002, eu tenho duas faculdades, uma foi Ciência da Computação. Então quando eu me apresentei lá fazendo área em São Paulo, foi minha primeira votação, a primeira coisa que o pessoal falou assim, opa, você entende de tecnologia? Tem. Então os crimes de internet vão tudo para você. E eu comecei a investigar os crimes praticados pela internet há 18 anos atrás. Então eventualmente você tem uma especialização que pode ser aproveitada. Vamos observar Lava Jato, que é um paradigma, né, de investigação. É, a delegada Érica, por exemplo, ela antes de ser delegada da Polícia Federal, ela era procuradora do Banco Central. Será que ela sabia tudo mais um pouco sobre evasão de divisa e vem para cá e vai dali? Mais do que isso, os colegas que trabalharam na Operação Lava Jato, 2013, 2014 foi a declaração, mas houve trabalho antes, serviço começou antes.
eles já tinham passado pelo caso das contas excessivas do Banestado, lá no início dos anos 2000. Então já conseguiram pegar experiência, já conseguiram transitar com muito mais facilidade no âmbito dos crimes econômicos. Então, gente, isso aqui para que a gente possa ter uma ideia. Em relação a cargos e atribuições, você vai estar aprendendo isso, já vai tomar parte aqui, tá bom? Ótimo, ainda tem o que falar. Em relação às atribuições, quais são os cargos que você tem na Polícia Federal? Né? Você tem o cargo de delegado da Polícia Federal. O delegado da Polícia Federal é aquele personagem onde se concentra a investigação. Em tese, ele é aquele cara que ele tem que ter uma visão mais ampla de todo o processo da investigação, todos os procedimentos de investigação, e ali ele poder conduzir da melhor maneira possível. Okay? Você tem um escrivão de Polícia Federal. O escrivão de Polícia Federal é aquele que trabalha muito mais na parte burocrática. Então o delegado ele faz assim, espeça-se ofício ao DETRAN a fim de que informe a cadeia dominial do veículo X, por exemplo. Quem vai fazer o ofício, eventualmente encaminhá-lo por e-mail, por sistema informatizado, como a gente trabalha aqui com o PROC, ou vai encaminhar por ofício mesmo, correio, vai ser o escrivão. Então é o escrivão que vai cuidar dessa parte mais a miúde, mas não exclusivamente, da parte burocrática. Quem é o agente da Polícia Federal? Que é o outro cargo que tem também dentro da Polícia Federal. É o longa-manos do delegado na rua. Você imagina um delegado com 200, 300 investigações, né? Ele não tem como estar em todas as diligências. Normalmente você tem uma delegacia, você tem ali um delegado e você tem pelo menos ali 4, 5, 10 agentes, ou 2 que seja, mas que permita então uma pulverização maior das diligências que precisa fazer em loco. Então o trabalho do agente da Polícia Federal é relevantíssimo, porque ele é que o cara que vai lá na frente. Ele é a comissão de freio, ele é a infantaria. Ele vai observar o que está acontecendo. Mas esse endereço aqui tem no Google Maps, mas existe mesmo? Está atualizado? Não está atualizado? Olha, eu preciso fazer um monitoramento, um acompanhamento de um determinado alvo. Puxa, quem é que vai fazer esse trabalho? É o agente da Polícia Federal. Normalmente ele vai sair, fica dentro do veículo, fica fazendo acompanhamento, análise, tem que ouvir milhares e milhares e milhares de investigações e de ligações. Ele vai ouvindo aqueles diálogos, tentando ali, da melhor forma possível, selecionar quais são os diálogos mais importantes, os que não são importantes. Então imagine, o delegado, eu posso ver uma determinada investigação, onde eu tenho, por exemplo, 2 agentes focados na parte empresarial, 2 agentes focados na parte política, né, numa investigação diferenciada, ou dois agentes para cada empresa investigada. Então veja, às vezes os agentes eles não sabem o que um está fazendo. No âmbito da Lava Jato teve muita compartimentação, a ponto de que o colega que está investigando aqui, ele não sabe o que o outro está investigando do outro lado. E talvez o êxito maior, ou um dos motivos de êxito da Lava Jato, para além do profissionalismo que foi empenhado, para além de todas as horas sem dormir, para além de todo o suor que foi derramado, foi essa compartimentação. Né? Então, o delegado ele já vai recebendo essas informações, vai pedindo ao escrivão então, para formalizar aquilo. Aquelas investigações, os agentes vão na ponta, vão até lá. Ah, mas eu sou delegado, eu posso ir para a rua também? Pode não, você vai. Aqui a gente está fazendo uma divisão, é uma divisão que tem normas de cargos. Mas na hora do vamos ver, na hora da operação, 4 horas da manhã vai estar todo mundo de pé. O delegado, o escrivão, o agente, o patroscopista, não vai estar de terno e gravata. Vai estar aquela roupinha de preto, todo mundo, né, já viram muito ali, né, o Nilton ali já altamente operacional, vai estar com aquela indumentária, todo mundo. Aí, gente, nós somos uma equipe, tem que levantar a mesa, levanta todo mundo mesa, tem que tirar, trocar pneu, todo mundo troca pneu, tem que fazer auto de circunstanciado, o escrivão está enrolado, o agente ajuda, o delegado ajuda, pelo menos deveria ser assim. E a gente tem buscado que seja assim, ok? Então aí você tem aquele espírito de cooperação. Esse é o mundo ideal,
infelizmente isso não é, aspas, privilégio da Polícia Federal, né? É, em outras instituições você vai ter da mesma forma, sempre tem um que se acha assim, eu estou em Deus, que é o Senhor, né? Tem ali as leis e tal, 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 lá no topo supremo, acima do supremo, o presidente supremo, acima do presidente supremo, aí você tem Deus acima de Deus, você eventualmente tem um outro delegado, por exemplo. Né? E aí ele se acha assim, não, não, eu não faria desse jeito, Deus é bom. Isso você vai encontrar em todos os lugares. Eu estou falando aqui de delegado porque é a minha categoria, então eu tenho talvez legitimidade para falar sobre isso. Da mesma forma você vai encontrar agentes que se acham desembargadores. Aliás, não precisa ir muito longe, se você abrir o seu Facebook, aí você vai ver pessoas que conseguem discorrer sobre o alfinete, alfoguete de física quântica nuclear, até decisões do Supremo Tribunal Federal, e fala com muita propriedade. Né? Muita propriedade, sabe? De tudo da notícia. Doutor em ciência política, doutor em processo penal, em direito penal, segurança pública, então, é o que todo mundo. Mas aqui deveria ter feito assim. O senhor já sentou numa viatura? O senhor já teve que estar numa troca de tiros? É muito fácil ser engenheiro de prédio pronto. O prédio já está pronto, você vai com a sua prancheta e você vai ver, opa, ali tem uma rachadura aqui, absurdo, aqui tem um mofo, isso é uma pouca vergonha, e aí você vai alimentando a discórdia com esse tipo de situação, né? Que é ajudar a regar essas mangas e venha, porque tem trabalho para todo mundo. Então, eu gosto de dizer isso quando me chamam, eu gosto de dizer moral, sabe por quê? Porque aqueles que vierem serão muito bem-vindos, mas já venha com esse compromisso. Já vem com esse concurso de união. Ah, não, mas é que eu quero passar do armado. É? Dificilmente você vai ter problemas que podem gerar situações extremamente desagradáveis, cisão, porque nós somos únicos em termos de polícia judiciária da União. Então venha para agregar. Aliás, precisamos bastante. É? Temos aí o perito criminal. O perito ele vai fazer o que fazem aqueles profissionais do Instituto de Criminalística, ele vai fazer autos, né? Então está lá o delegado, o agente, ele retira um HD, está criptografado esse negócio, que tem uma senha, né? O que você faz? Você encaminha para o perito vai tentar, de alguma forma, abrir aquilo ali. Ah, está formatado, vamos tentar resgatar essas informações. Nós estamos aí diante de uma pessoa que possivelmente fez uso de droga, quem é que vai dizer ao delegado, que vai dizer, né? Aquela unha deste tamanho com a ponta. Essa aqui é da Boa e da Colômbia. E a gente, isso é coisa de filme? Você vai colocar o seu dedo ali, você demorou tanto para passar o concurso, e se aquilo tem veneno de rato? E se ali tem algum tipo de veneno, você vai colocar, é do bom, e caiu, morreu. Então, para isso, você tem gotinhas, você pilha gotinhas, que aí coisas do perigo, dos peritos. E aí fica vermelho, fica azul, fica não sei o quê. E aí você diz se é aquilo ou se é aquilo outro tipo de droga que é, tem que soltar, tem que ver. Então, você ainda tem a patrulha, né, Polícia Federal, que é o que colhe as individuais radioscópicas, que teve aquele caso lá da Air France, por exemplo, foi um caso muito clássico, esse de Brumadinho, né, onde eventualmente você encontra ali, talvez um corpo já em avançado estágio, tipo, você encontra uma ossada, né. Quem vai se ocupar da identificação é o patrulhista. Para além disso, aliás, existem os agentes administrativos, aí não são policiais, todos os demais são policiais, esses não são policiais. Tá bom, pessoal? Teria muito mais a lhes falar, mas eu acredito que o primordial eu já lhes passei. Em relação ao delegado, o cargo é de natureza jurídica, isso foi reconhecido em uma lei federal em 2013 e em 2014 também, ok? Concurso público, é um concurso público padrão magistratura, você tem um triênio, são 3 anos que você precisa aguardar, demonstrar atividade jurídica ou policial, prova escrita, prova de marca X lá da Sebrasp agora, você tem prova oral, você tem prova física, você tem uma série de outras provas. Para além disso, você vai ter ali pelo menos uns 3, 4 ou 5 meses do nosso resort em Brasília, na Academia Nacional de Polícia, onde lá você também vai ter umas
30 disciplinas diferentes, polícia judiciária, polícia fazendária, polícia de imigração. Então você vai ter defesa pessoal, tiro com pistola, tiro com fuzil, tiro com a mão fraca, tiro com a mão forte, tiro cabeça para baixo, tiro na chuva, tiro deitado, tudo você vai ver, né? Defesa pessoal. Cada uma dessas disciplinas, se você reprovar, você está fora do certame. Elas são eliminatórias. Então, passou pela primeira fase, que é oral, escrita, etc, etc, etc. Ok, agora vamos para a academia. Lá dentro você ainda tem essas disciplinas para aí sim você poder tomar posse no final, se você passar. Gente, muito obrigado. Peço desculpas por estar falando o tempo, mas já até peço desculpas também. Eu vou precisar me ausentar porque nós estamos numa situação muito complicada lá na superintendência. Essa semana em especial, e eu vou ter que retornar. Então, peço mil desculpas, mas vocês estarão muitíssimo melhor com o meu amigo. Muito obrigado, professor. Alguém quer fazer uma carreira de forma diferente. Ok?
porque é um empresário que tem um sonho. Ele quer realizar o sonho dele, certo? Ele quer o quê? Efetivamente, né, criar empregos para executivos, né? É, dar oportunidade, né, de crescimento da empresa. E aí foi, né, que ele acordava, veja bem, como ele não precisava, ele é o dono da sala, o gerente dele podia fazer essas coisas, mas ele não deixava. Como ele não conhecia, ele acordava às 7 horas da manhã, né? Naquela época o supermercado era com 10 horas. Ele ia para o supermercado e ficava olhando, analisando a sua loja. Às 8 horas da manhã ele fechava. E na época, aqui na Kennedy, tinha um supermercado chamado Jumbo. Era o maior supermercado que tinha em Curitiba. Não sei se alguém aqui é da época, mas também. O que ele fazia? Após as 8 até as 10, ele ia todo dia nesse junto, olhar exatamente como é que era a posição das mercadorias, como é que era as bombas, como é que era o atendimento, como é que eram as etiquetas de preço, que naquela época era com maquininha, né? Lembra? Antigamente era só na maquininha, não tinha código de barras como tem hoje. Imagine hoje, né? Nossa empresa, só para vocês saberem, hoje, tem 50 mil itens de produto. Cada um item desse tem, às vezes, milhares de produto. Imagina uma maquininha hoje, né? Tinha que ter uma fila, um batalhão, um exército, só para fazer isso no supermercado. Né? E assim foi até que a refinaria Petrobras começou a fazer a operações deles aqui em Curitiba, Araucária, né? Eles começaram a construir, né? E aí o seu Jorge ficou de olho nessa questão, porque ele tinha a loja dele no Mineirinho, a Araucária do Mineirinho aberta, e um amigo dele falou: ó, Jorge, eles estão construindo a refinaria, e lá na refinaria tem umas cozinhas que fazem almoço para os funcionários da Petrobras e as empreiteiras que estão fazendo a obra. Aí ele foi lá na refinaria, conversou, tinha 50 e poucas cozinhas, porque a quantidade de gente era muito grande. E ele foi conversando com cada uma das cozinhas para fornecer os produtos que eu vendi. Foi lá, pegou uma lista do que eles precisavam e foi entregando. E foi aí que ele efetivamente começou a crescer, né? A se desenvolver, né? A ter um faturamento maior para poder oportunizar o sonho que ele tinha, né? E ter um imóvel pessoal. Aquele imóvel primeiro era alugado. Tá? Aí ele teve um sonho, foi lá e comprou um terreno de 320, um apartamento que ele fez no primeiro andar. Né? 10 de novembro, 10 de dezembro de 75. Passou por uma área 3 vezes maior do que essa de 320, né? De 1.100 metros quadrados. E foi nessa época que eu o conheci. Nessa época, o que ele fez? Ele foi lá, comprou um imóvel, né? Fez a loja, 1.000 metros quadrados. E aí, o que vai acontecer? Investiu tudo que tinha. Ficou sem capital de giro. E aí, lógico, né? Daqui uns dias começa a vencer notas de fornecedores. Né? Aí o que ele fez? Foi em vários bancos e não conseguia capital ou empréstimo bancário. Nessa época eu trabalhava com Dominios, né? Agência Novo Mundo, Coerco do Mineirinho. Aí um dia chegou ele lá, jovem, né? Também jovem, né? E sentou na minha frente e falou: eu estou com um pedido, não te conheço, você não me conhece, mas eu preciso disso. E aí a gente foi conversando, e aí eu consegui ajudá-lo. E aí que eu conheci o Jamir, por isso eu hoje estou com ele. Por quê? Quando ele começou a falar para mim, eu acreditei no sonho dele, como gerente de banco, né? E
financei 10 contas para ele, ele tinha as 10 contas, e pegando em alienação essas contas. Vocês devem, como advogado, sabem que é uma alienação, né? E aí, o que aconteceu? Ele pagou a dívida dele e começou o desenvolvimento dos contos, né? Isso foi nessa época de 76, 77, mais ou menos. Nessa época, ele foi a primeira vez que ele me convidou para ir trabalhar com ele, para a gente desenvolver o grupo dele, a operação dele. E aí eu falei, eu já tenho X tempo de banco em função da fundação do banco. E quando você se aconteceu, eu tenho o INSS e eu tenho mais uma parte do banco também. Falei, não posso sair. Né? Mas continuamos amigos. Aonde eu ia com o gerente, ele ia com a conta dele. E eu fui ajudando ele em tudo que ele precisava. Nada de graça. Tudo tem um custo. Custo bancário. Né? E eu também não fazia nada de errado. Né? Teve uma época que eu até emprestava dinheiro para ele, e alguns aqui devem saber do Hot Money que tinha antigamente. Né? Hot Money é um empresta hoje e paga amanhã. Às vezes não dava nem tempo de pegar assim, a nota do promissório dele e pagar. Então o risco era muito pequeno. Aí em 86, né, ele já estava com 14 lojas, né, em uma central de distribuição, e informatizou as 14 lojas e mais o CD. Isso deu uma vantagem competitiva para ele, como empresário. Né? Em 1986, o que veio? O plano cruzado. Talvez vocês aqui jovens, né, não saibam o que é isso. Mas naquela época a inflação, né, subindo, né? E aí entrou o nosso plano cruzado. Mas foi um cruzado com a boca do estômago, né? Aí deu um problema sério no Brasil, e principalmente para as empresas. Só para vocês saberem, de 86 a 92, ele teve que recuperar as empresas. Porque o baque foi muito grande, ele perdeu 20% da empresa. Né? Uma loucura. Né? Nessa época também, o plano cruzado, plano polo, plano PES e não sei o quê, tinha as tabelas da SUNAT. Né? O que, que o governo fez? Olha o erro do governo. O governo tabelou os comerciantes, não tabelou a indústria. A indústria subiu, o comércio não podia subir. E aí? Faz o quê? Olha a capacidade, né, daquela... Zélia. Zélia, ela foi eu, a ministra da economia. Não estou falando mal das mulheres aqui, muito pelo contrário. Porque o problema aqui tem mais mulheres do que homens. E Tiago, as mulheres vão mandar pra gente. Aí na década de 90, a gente foi para 21 lojas, né? Em 98 houve grande movimentação de grandes empresas. Não sei se você lembra, né? Veio o Somai para Curitiba, veio a Refúgio, veio a Walmart, né? No final de 97, o Joaquim me chamou para tomar um café e falou assim, ó, eu não era executivo dele ainda. O que que eu faço, velho? Amigo? Carrefour, Walmart, né? E tá vindo o Sonai, que era um grupo português, comprar todo o Mercadorama, o Folhetão, né? Várias empresas que eles compraram. E aí ele perguntou, o que que ele fazia? Eu falei para ele o seguinte, não venda. Ele também foi, né? Foi assediado pelas empresas para poder vender. E eu falei para ele, não venda. O que nós devemos fazer? É, porque aqui já estava bem próximo de eu me aposentar. E ele me convidando sempre para ir trabalhar. Né? Aí eu falei, não venda. Veja bem, quem é o melhor supermercado aqui na região de Curitiba? É o Mercadorama, a gente sabe, né? Os mais antigos. Né? Se o Sonai vai comprar o programa, né? E eu também já estava passando por uma situação um pouco complicada, né? Estava com o HSBC que você estava comprando também. Eu falei, ó, os ingleses, né? Os portugueses, não estou falando mal de ninguém, mas o sistema administrativo, o sistema de gestão deles
é muito complicado. Não vai dar certo. Tá? Não vai dar certo. Eu já tinha ido para os Estados Unidos, ficar fazendo curso, já tinha ido para Londres também fazer curso, então eu já sabia, já conheci como é que são as empresas. Né? E ele acabou não vendendo. Daí tem um vendedor que perguntou, mas quando você vem trabalhar comigo? Eu falei, em ano de 2000 eu saio do banco e me apresento e vendo. Foi o que aconteceu. Né? E foi nessa época que a gente reformulou todos os tópicos. Você lembra das lojas, né, que o seu jornal tinha antes de 2000? Provavelmente vocês não entrariam nas lojas. Né? E aí, a partir de 2000, a gente começou a modelar. Eu fui até o BDS no Rio de Janeiro, né, e fiz uma operação grande para a gente modelar a nossa empresa, reformar a nossa empresa, mudar totalmente a questão de gestão e a questão de construção de obras. Né? E hoje é o que a gente é. Né? A gente vai falar mais um pouquinho aqui, mas isso é muito importante a gente frisar. Sai um bom concorrente que é o Mercadorama, entra outro com novidades, né? Lojas novas, modernas, amplas. Né? A gente fez modificação de preço, de atendimento, totalmente da gestão. Né? E aí foi quando em 2000 a gente abriu. Começamos a abrir os nossos hipermercados, né? E foi uma entrada legal. De 2000 até 2005, a gente usou o VDS, depois a gente não usou mais. Nossa empresa é muito bem capitalizada, né? 5 minutos, né? Bem capitalizada, então a gente não precisa de hoje de capital de dinheiro terceiro. Olha as nossas lojas, né? Acho que a maioria daqui já conhece um pouco as nossas lojas e vê a diferença que era e que é hoje. Né? Nosso organograma, por isso que é bem justa a operação. Né? Você vê, nós temos um presidente, vice-presidência, que é o filho dele que está lá. Né? A controladoria, que é o velho que está aqui. E aí a gente tem o diretor de operações, de patrimônio, contábil financeiro, administrativo, recursos humanos, tecnologia de informação, comercial, marketing. E gestão de categoria. E é para ele, depois para baixo é nível gerenciais. Né? Para quê? Para acelerar as decisões. Né? A empresa cresceu, hoje são 50 filiais, né? Nós temos 225 metros quadrados de área de venda, vocês estão em loja. Nós já estamos com 11 postos de gasolina, né? Até o final do ano a gente está adquirindo mais 2. A gente está diversificando um pouquinho, né? Para postos de gasolina. E a gente tem uma central de distribuição de 70 mil metros quadrados, que é para atender até 600 por ano. Né? Porque a gente não vai mais do que 600 por ano. Aqui é a sucessão, que é o seu Jamil, né? A Andréia, o Ricardo e a Sandra, que estão trabalhando com a gente, então já existe uma sucessão. Né? Aqui é a diretoria administrativa, né? Aqui é a diretoria de treinamento, que é a administrativa também. Aqui é a diretoria administrativa, que é o nosso centro de distribuição. Aqui é a diretoria contábil financeira. Né? A diretoria de patrimônio e administração. Diretoria de TI. Né? Diretoria de marketing. Diretoria de gerenciamento de categoria. O que é gerenciamento de categoria? Né? É um nome um pouco diferente. Né? É quando se faz a organização da compra. Né? Quanto mais na visão, o produto melhor, com preço maior, com margem maior, tem que estar na visão. Né? Então, depois vai baixando um pouquinho. Né? É isso que eles fazem. Né? Eles vendem mais, como tempo, margem, tudo isso. Departamento comercial de alimentos, eu não vou usar de corretor mostrando as fotos. Né? Departamento comercial de mercearia, né? Mercearia pesada, como o João é, perecíveis, né? Diretoria de operações, que são as lojas. Né? Mensagem final. Né? Por que eu mostrei as fotos? Né? Mostrei as fotos porque a empresa é feita de pessoas. Então, em todos os lugares que a gente vai, inclusive vocês que ainda estão estudando, né? Vai ter dinheiro, mas as empresas precisam de advogados, vamos falar assim, de palavras mais simples. Né? E é vocês, na dedicação de vocês, no conhecimento de vocês, é que vai ajudar as empresas, né, a ter uma questão de lucratividade,
a ter questão de prevenção viária federal, isso, prevenção viária cívica, porque é na prevenção que as empresas conseguem, né, obter mais resultados. Né? E as pessoas, não existe, são pessoas, uma empresa, né, se pegar uma loja nossa, já vou terminar em você, se pegar uma loja nossa, né, você põe a melhor loja que tem, a mais bonita, você coloca lá os melhores produtos, a melhor tecnologia, né? Mas se não tiver pessoas, não vale nada, né? Basta você olhar duas coisas só, já vou encerrar. Pega os bancos e pega empresas tipo supermercado, prestação de serviço. O que que acontece? No banco hoje é frio, né? Frio. Tudo você faz no caixa eletrônico, né? Não tem o calor da pessoa, né? No comércio já é um pouco diferente, mas é o calor da pessoa para depois você ter a tecnologia, né? É isso que eu queria transmitir para vocês, além da meu telefone, meu e-mail, se quiser alguma coisa, alguma pergunta que você quer fazer para mim, pode fazer. E aqui eu estou com meus dois advogados, né, para mostrar. O Thiago, que está aqui, é o advogado da área trabalhista. Né? Não é fácil, né? É uma coisa bem delicadinha. Mudou a legislação, ficou mais fácil. O Marcos é da área civil, né? Levanta, Marcos. Né? Fica o vermelho, né? E o Eric está comigo aqui, que me ajuda muito, que é da área de controladoria, controles, né? Que é que ajuda a gente a administrar, fazer com que a empresa dê resultado para a gente continuar crescendo sempre. Muito obrigado. Comecei o curso de administração, não terminei. Comecei estatística, não acabei também. Fiz estudos sociais, acabei não me formando também. E entrei na UEL, através do vestibular, curso de direito, e acabei me formando pela Univale, que antes chamava PEPED. Por quê? Porque dentro da minha profissão, né? E mudar você, normalmente, quando você, principalmente naquela época, quando eu entrei na Polícia Federal, nosso efetivo era pequeno e dependíamos muito dos recursos humanos, e como o Dr. Bruno falou, a gente sempre começa com a fronteira. Eu comecei em Guaíra como agente e como chefe da delegacia, com 20, 21 anos de idade. Primeiro que eu não sabia nem o que era a Polícia Federal antes de fazer o concurso. Eu namorava minha falecida esposa desde os 15 anos de idade e o pai dela era policial federal. Aos 18 anos, abriu o concurso, né, para a Polícia Federal e o meu futuro sogro mandou recado através da minha namorada que estava vendo o concurso que eu deveria fazer. Estava preocupada da filha dele acabar não casando. Mas, enfim, aí eu perguntei o que fazia, né, um policial federal, apesar da convivência com o meu sogro, mas eu não tinha, assim, não sabia a profundidade da profissão do policial federal. O Dr. Bruno demonstrou muito bem quais as atividades profissionais, né, da Polícia Federal. Só que eu peço a você o seguinte, estudante de direito. Hoje, estamos na moda fazer direito. Uns anos atrás, quem tinha uma certa capacidade, né, maior, tanto financeira ou não, era fazer medicina. Então, de período em período, nós temos um curso onde os jovens vão atrás, porque aquele curso está na moda naquele momento. Então, eu peço a vocês que estão fazendo direito, não perca o seu tempo, estude desde já. Estude desde já, porque assim que vocês pegarem o diploma, estão na atividade profissional, vocês vão ver que vocês não sabem nada. Eu fiz direito. Quando eu me formei, eu achei que sabia. Conhecia todas as leis do Brasil, né, que podia processar Deus e todo mundo.
aqui na realidade não é dessa maneira. Então eu peço a vocês, é um pouco chato eu falar isso, mas eu acho que vocês têm que estudar mais. E outra coisa, eu não sei se vocês estão tendo aula no dia de hoje, mas se vocês viram, eu sei, uma palestra, um saco, quando você sentar, ficar ouvindo, vai ter que ter uma participação maior, porque tudo isso é um aprendizado. Seja a palestra chata ou não, é um aprendizado. Como também eu peço a vocês, concurseiros, quero fazer concurso para a Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Civil, Polícia Militar. Se vocês não tiverem vocação para isso, não façam. Não façam. É tudo muito bonito, vocês vão para a academia. Né? Hoje, normalmente, quem vai para a academia é só o pessoal bombado. Né? Come batata doce a cada 2 horas, uma dúzia de ovos, entendeu? Você trabalhando, eu falo isso por experiência. Estou trabalhando e um colega vira para mim e falou, o que aconteceu? Banheiro? Não. Já fazem 2 horas que eu comi, eu tenho que comer novamente. O giradeiro cheio de batata doce, ovos. Então, eu não fico com essa pessoa, ela consiga se concentrar no trabalho. É, muitas vezes você, poxa, você é italiano, não, você fala. Mas na televisão, ou através de uma foto da imprensa, você parece um cara bravo, sério. Mas não é que você, naquele momento, você tem que estar concentrado em tudo aquilo que você fez, o que você está fazendo, o que você vai fazer depois daquele momento. Então, se você não estiver focado, né, no seu trabalho, você nunca vai conseguir fazer alguma coisa direito. Então, por isso que eu digo, na questão do concurso, você esquece a família, você esquece os filhos, a namorada ou o namorado. Vocês vão acabar tendo esse tempo muito pequeno. Vai passar fome, vai atrasar. A não ser que você não acabe com a batata doce lá, né? Do ovo. Mas se não, você vai passar fome. Você vai pagar suas contas, juro, multa, porque não deu tempo para você pagar. Agora é fácil para quem trabalha dentro do gabinete. Entendeu? Isso é. Você vai só depois para lá para o gabinete. E mais você está lá dentro antes de começar o trabalho, durante e depois. É, o doutor Flávio comentou sobre a polícia dos Estados Unidos. Realmente lá é tudo separado. Cada um tem a sua função. Mas só que lá é diferente. Por exemplo, muitas vezes você assiste filme e dentro da viatura só tem um policial. Sabe por quê? Questão de economia. Porque quem paga é o município. E o policial só percebe quando ele é acionado. Então, existe uma ocorrência e registra o horário que ele vai começar. Entendeu? Então, para manter 2 policiais, te fala que era o município. Mas tem a sua vantagem. Se ele encontra no local alguma evidência de crime, ele atende essa ocorrência, leva para a delegacia, faz toda a parte burocrática do procedimento, né, que lá não tem inquérito, ele encaminha o preso para a procuradoria ou para a promotoria, e ele vai saber se aquele preso vai ser indiciado, vai continuar preso, ou se vai ter a liberdade. Se continuar preso, ele vai continuar investigando o crime que aquela pessoa cometeu. Diferentemente aqui no Brasil. Né? É, por exemplo, a polícia militar aborda alguém na rodoviária, ou no aeroporto, na rodoviária, uma pessoa lá com $100 mil falso, ele encaminha para a Polícia Federal. O delegado de plantão atende, ouve o cidadão, comunica à Justiça Federal e à Procuradoria. É feito flagrante direto na polícia. Depois existe a audiência de custódia. E mais tarde, este flagrante vai cair na mão de um outro delegado que vai encaminhar uma outra equipe
e ele nem sabe o que aconteceu. Por que então somente 5% dos engenheiros abertos ou planejamentos abertos são solucionados no Brasil? Justamente porque é dessa burocracia. Então isso que nós temos que mudar. Temos que mudar através de vocês jovens, apesar de eu ter falado isso, mas o que sempre gostei da minha profissão quando saía policiais novos da academia. Porque você convive dentro da polícia 24 horas, você acaba perdendo um pouco a realidade aqui fora. Quando vocês jovens ingressam na Polícia Federal, não pense que vocês só vão aprender com a gente. Nós também vamos aprender com vocês. Tá? Por quê? Eu digo isso porque vocês trazem informações novas para nós. A polícia tem que evoluir. O crime evolui não na mesma proporção do que a polícia. Então vocês estão na sociedade, vocês participam do dia a dia, né, da sociedade, vocês têm mais condições, né, de trazer para dentro da polícia o que vocês sabem aqui fora. Outra coisa importante que eu digo para vocês, formandos em direito, a questão do profissionalismo, da ética, isso é muito importante. Eu tive essa experiência quando do início da Lava Jato, vieram vários advogados de São Paulo, e eles chegaram aqui achando que Curitiba era a província de São Paulo. Quem prestava é somente advogado de São Paulo ou Rio. Médicos também, o cidadão passava mal, ia ligar para o médico do Einstein, médico não sei, filho libanês, né? O problema que ele tinha de saúde. No final das contas, quem abraçou muitas situações, muito caso de delação premiada, foram os advogados do Paraná. Muitos médicos aqui de Curitiba que acabaram descobrindo realmente o que aquele preso ou aquele paciente tinha. Então, até hoje ainda tem presos soltos da Lava Jato, que retornam a Curitiba para ser atendido pelos médicos daqui. Então eu peço a vocês, sobre esse tratamento também, vocês chegando numa delegacia de polícia civil, ou num posto da Guarda Municipal, ou na Polícia Federal. Por favor, pessoal, humildade, profissionalismo, ética. Não pense que vocês vão chegar lá e falar, sou doutor afirmando e tal, que vocês vão sair ganhando de lá. Não é realidade. Eu estou falando para vocês o que é a realidade. Se o advogado chega lá, com humildade, com educação, com respeito, vocês podem ter certeza que vai ser melhor tratado do que aquele que está falando grosso, né? Você pode até mandar para o cara, sim, senhor, já vai ver o caso do senhor. Mas a gente vai entender aquela pessoa educada. Os próprios presos também mostram disso. Quando eu falo a questão de ética e profissionalismo, não cheguem como aconteceu um fato que eu presenciei. Quando eu fui ao Rio de Janeiro, no aeroporto, eu cederó. Ele, não, pulando essas partes da prisão, aí chegou o advogado dele. Ele virou para o federal, só fica tranquilo. Amanhã estou indo para Porto Alegre, depois amanhã o senhor estará solto. Poxa. Não iludam os clientes de vocês. Eu estou falando isso porque são coisas que eu prefiro. Então, essa experiência que você faz, hoje eu estou com 64 anos de idade, eu entrei na polícia aos 20 anos, isso foi em 75. Passei por muita coisa, só para vocês terem ideia, a primeira apreensão de vulgo da droga, né, da cocaína, e a minha equipe que fez em Londrina. Com a grande quantidade de 400 gramas. Aí você vê o tempo que era, né? E eu realmente, vou ser sincero para vocês, eu não sabia o que era o tempo.
Porque na academia, quando eu fui na academia, a academia não tinha cocaína para mostrar para a gente. E tampouco eu estou podendo fazer como eu estou falando. Voltado, experimentado, né? Você não faz isso. Eu tive que fazer o preso falar que era cocaína. E eu perguntava, ele falava, o senhor sabe? E eu não sabia. Perguntava novamente, ele, o senhor sabe? Meu Deus do céu, é porra. Ligar para a central, para a delegacia, para falar que nós aprendemos cocaína. Até que ele, eu acho que ele deixou o saco de mim, falou, tá bom, vou falar para o senhor, é cocaína. Nossa, aquilo me arrepiou, liguei para a delegacia. Aí o chefe, você tem certeza? Eu falei, pô, o cara está falando que é cocaína. Você vê que o Jornal Nacional, isso foi na década de 70. Então o tempo passa, né? E você vai apostando, apesar de muitas vezes, né, hoje o salário está razoável, mas eu peguei pedido que o motorista, quando eu trabalhava em Londrina, o motorista circular vai dar mais do que eu. Aí eu parava a viatura do lado do lado, olhava o motorista e dizia, putz, se eu tivesse carteira C, eu ia ser motorista de ônibus. Entendeu? Porque você realmente chega uma certa situação que você não aguenta você ganhar pouco. Mas só qual a atividade que você tem, isso vai ficando, apesar de você vai pagar juros, vai pagar a boca, mas a atividade que a gente tem é uma atividade, poxa, é gratificante. Entendeu? Se você faz concurso, qualquer coisa que você faça, seja você advogado, qualquer área, você ser um policial, você ser um juiz, ser um procurador, né? Você faz aquilo que você gosta, é lógico, mas isso, tudo isso acompanhado com um bom salário, melhor ainda. Mas façam aquilo que vocês realmente gostam. Por isso que eu falei no início, fiz administração até o penúltimo ano. E fiquei tão feliz de ter mudado para direito porque eu cheguei à conclusão que durante 4 anos que eu tinha feito administração eu não sabia de nada. E direito você tem aquela leve sensação que você sabe alguma coisa. Né? E a administração, você, eu me formei. Quando me formei a administração, eu sabia que não tinha conhecimento nenhum, falei, como é que eu vou para o mercado de trabalho? Aí graças a Deus apareceu o meu sogro, né? Eu queria ser piloto comercial. Acabei, né? E no passado policial, Deus é muito bom para mim, por tudo que eu passei. Né? Eu hoje sou viúvo, eu perdi minha esposa, né? A gente namorou, eu namoro para cada casamento, nós ficamos 39 anos juntos. Perdi um filho, fui acusado de um monte de coisa, e eu teria que passar, só eu. Ninguém mais tem uma vida hoje, só até fazer direito aqui. E ela também viu que direito não era a área dela, fez o inverso, foi para a administração. Está feliz. Vamos ver se ela se forma pelo menos de administração. Porque é tão bom fazer faculdade, só fazer faculdade, né? Foi uma delícia. Eu gostava. E depois saía, tomava cervejinha com os colegas, tudo. Maravilhoso. Olha, tem hora que a gente tem que esquecer um pouquinho. Esqueça um pouquinho da cerveja, esqueça um pouquinho dos colegas. E vocês vão ter tempo mais forte. Não, não deixa também de só ficar estudando, não tomar um choquinho de vocês e sair. Porque a vida também é curta. Então vocês têm que aproveitar, fazer disso na vida. Vocês têm prioridade. Não deixar de fazer as coisas. Vocês gostem, mas também fazer as coisas que a gente não gosta também, mas que é preciso fazer. Porque afinal de contas, nós estamos aqui, todos estamos aqui, com um objetivo. Né? Esse plano de a gente melhorar, de a gente se aperfeiçoar, de a gente se tornar pessoas melhores. Isso é importante. É importante você olhar para o lado, para o lado da colega de estudo, vi essa pessoa como tua amiga, teu amigo, teu professor, como profissional, como teu amigo também.
penso gritando a todo mundo. Não dói, não machuca, não tira pedaço de ninguém nesse desemprego da voz. Muito pelo contrário. É o que eu sempre digo, você só pode e você planta. Se você plantar o bem, vocês podem ter certeza que vocês vão fazer o bem. Agora, se plantar mal, vocês podem esperar que o mal também vem e vem bem maior do que o mal que vocês plantaram. Pessoal, eu tinha feito palestras no Brasil e inicialmente eu, para quem não gostava dele, eu sempre fui chefe de setores, né? Eu tinha até vergonha de falar perante os colegas plano de serviço da operação. E hoje, quando começo, eu falo, eu faço palestra. Fazer palestra, não sei nem falar com os colegas. E você vai, né, teve o pessoal do curso de Direito, Engenharia, que foram meus colegas, parece que deu desgostar, não posso fazer. Mas eu mudei um pouco de estratégia, por quê? Quando você vem aqui falar, por exemplo, da Lava Jato, alguma coisa relacionada a essa operação, que para mim, né, foi no Brasil antes da Lava Jato, depois da Lava Jato. Então, tem muitas pessoas que têm dúvidas, que têm curiosidade para saber. O que eu fiz, então? Eu comecei, em vez de falar uma hora aqui na frente, falo 20, 30 minutos e deixo aberto para vocês. Eu quero você um conselho aqui, porque quando eu perguntei uma coisa que eu tinha dúvida, sabe por quê? A imprensa, ela quer vender notícias. Eu estava lá e vi que 95% era mentira. Entendeu? Eu até falava, poxa, por que você publicou isso aí? Não tem nada a ver. Ah, mas estão cobrando lá em cima e quer que a gente faça para alguma coisa. Então, muita coisa que vocês ouviram, que fulano estava dentro da cela do bem-bom, não está. Em que eu levei minha filha lá, para fazer a visita aqui, filha, vamos descer comigo na carceragem. Ela desceu, olhou, papá. Depois saiu, eu falei, nossa, pai, eu achei que tinha amassado aqui com um soldado, com um sentado. Não, dentro de cela, comendo marmitex. E o pessoal acaba, o ser humano é esse assunto. Como encontramos preso lá, que não foi entregue o barbeador, ele não sabia fazer a barba, nunca fez a barba dele, sempre acaba para alguém fazer. Então ele não sabia o que fazer. Aí você via umas duas semanas depois, porque o preso é obrigado a ir à cela dele, limpar. Então você via que os poderosos juventudem quando passam. Por isso que a gente estava conversando, disse com o senhor, né, que estava conversando, que seria interessante, né, que você iria visitar uma penitenciária. Ah, o pai da doutora Fontana aqui agora, o chefe do DP, vão lá para vocês verem a realidade. Aí muitas vezes falam, ah, mas para que ficar um ano preso e aproveitar o dinheiro? Vale? Vale? Não vale a pena. Isso eu digo para vocês, eu ouvia lá as pessoas, os presos, a família dos presos, o sofrimento, sabe? Eles faziam reuniões, saíam no dia da semana, saíam com as paniquetes, saíam com não sei quem, garota do Faustão, com amantes. Quem que estava lá fazendo a visita? A esposa, os filhos. E aquilo doía nele, doía na família. Por isso que às vezes eu brincava com a pessoa. Quando falasse com a imprensa, aí eu pensei, pô, doutor Nilton, eu queria apresentar minha esposa, ela vem na quarta-feira, porque o dia da visita não é quarta-feira. Só do Lula aqui, não é quarta. Porque isso deve ser quarta. Não, tudo bem. Aí na quarta-feira eu desci na carceragem. Aí o Palocci, doutor Nilton, por favor. A minha esposa, muito prazer, viu? Aí eu parei, eu olhei para ela e disse, mas a senhora não esteve ontem na visita íntima.
Ela olhou com balote assim e eu. Não fui eu. Aí eu disse, agora eu vou acabar nessa cadeira. Ele falou, nossa, eu acho que eu dei bola fora, com licença. Saí da sala. Ele falou bastante que passou um mês para convencer ela que não tinha visita íntima. Então são certas coisas que você até aproveita da situação dos caras. Não para se aproveitar da situação dos caras, mas no sentido de descontrair um pouco. Por que essa descontração? Se o cara fica doente, eu preciso de 8 horas para andar no hospital, fazer o revezamento de policial para cuidar do preso lá no hospital. E eu não tinha 8 horas para fazer isso. Né? Então eu tinha que evitar no meu período 2 suicídios. Eu tinha experiência porque meu filho suicidou. Então eu sabia que eu poderia tomar alguma coisa e podia se vigiar a ele e a família dele. Então, com isso aí, a gente, você tem que trabalhar. Bem, porque qualquer falha, se comete suicídio lá dentro, vocês podem ter certeza que amanhã iria sair na imprensa. Fulano de Tal foi morto na carceragem da Polícia Federal. E tudo isso aí iria atrapalhar. A operação trabalhada. Então, todo cuidado era pouco. Graças a Deus, é você que fala, a operação trabalhada começou no Paraná. Graças a Deus. Porque encontramos aqui o Dr. Moro. Poucas pessoas conhecem o Dr. Ronaldo, que era nosso superintendente. E os dois conversaram, o Dr. Ronaldo tinha retornado de Porto Alegre para cá, foi superintendente lá, foi superintendente aqui. E o Dr. Moro estava retornando de Brasília, onde ele era assessor da ministra Rosa Weber. E começou a parar. Por que o livro começou no Paraná e isso foi bom? Primeiro que o Curitiba é chato pra caramba, né? Ele, quando ele pega no pé de alguém, ele pega e é chato. Mas essa chatice foi boa para a superação. Eles iam para a superintendência, gritavam, sabe? E faziam manifestações pacíficas. Tudo isso foi bom. Quando as autoridades estavam vendo que a população estava ciente de tudo o que estava acontecendo. Aumentava a responsabilidade da procuradoria, dos procuradores, do promotor, dos delegados, né? Dos agentes. Aumentava a responsabilidade. Isso foi muito importante. Por que eu digo que começou no Paraná? Porque quando foi, antes de dar o início à Operação Lava Jato, o Brasil disse que não tinha briga alguma. São Paulo também não. Não tinha crime para que pudesse tocar essa operação. Mas com insistência aqui de Curitiba, de qualquer do Tomou, se iniciou e hoje, em mais tempos, são os pais da Lava Jato. Até teve uma reportagem do delegado de Romulina, que foi ameaçado, não sei o que, não sei o que. Tudo mentira, o inquérito ficou com o inquérito sentado 5 anos em cima do inquérito, porque eu não sabia como resolver. É que ele mandou para Curitiba porque disse que ele tinha excesso de serviço, né? Então ele não podia continuar. O pessoal pegou, justamente quando o Dr. Moro chegou, o Dr. Moro pedia uma operação de serviço de tráfico de drogas ou lavagem de dinheiro. E resultasse uma grande operação, né? E isso pudesse ser feito aqui em Curitiba. Pessoal, falei que ia abrir para vocês perguntarem, continuei falando e não abriu esse espaço, eu vou abrir agora. Em relação aos Peters que o Lula manda dentro da carceragem, o que é isso? Ele fica no Peter lá e não. Não, não existe isso. Não existe? Não. Tem uma coisa lá que, ele como ex-presidente, ele tem alguns direitos que outros não têm. Mesmo sendo presidente da Câmara, mesmo sendo ministro, ex-ministro, mas como ex-presidente ele tem algum benefício. Esse benefício é uma sala separada. Se eu tivesse lá, eu também não cederia esse espaço, dá uma esteira para ele,
Tu acha que, poxa, ele está uma coisa que também precisa saber, uma esteira. E ele está bem. Tem 73 anos de idade, eu quero ver quem, quem é que fica e corre 90 minutos todo dia numa esteira. Ele faz isso. É, aquela notícia que ele estava, como tinha deixado o bebê, que ele estava passando mal, também é mentira. Então aí a senhora vê que existe, né, de fake news. Por isso que eu não acredito, eu nunca vi. Ninguém desvê. Tipo, uma novidade, que tem acesso ao Twitter, não é dele. Não, o que ele pode, por exemplo, pode uma vez vai visitar ele. Os amigos, a família na vida dele. Eu vou, posta lá isso. É. Só para a senhora ter uma ideia, são 8 colegas que cuidam da porta da sala. Eles não têm acesso à sala. Eles ficam sentados, coitados. Duas carteiras na porta, 24 horas, eles não podem nem ter celular. E a cada 24 horas eles mudam esse carro. E quem leva eles para a permissão são outros policiais, do setor de trabalhar, né? Que levam eles para a permissão, separado de todo mundo. Então tem muita coisa que é complicada. Antes, né, da mãe, olhei o preto, olhei os colegas. Eu não sabia quem que era o preto e quem que era os colegas. O colega calça jeans rasgada, camiseta amarela, escrito em inglês, rodada, tênis, tá? Doidão. Então, se acontecer alguma coisa aqui, primeiro que a gente não pode, nós policiais, nós não trabalhamos aqui, cuidando, nós temos que trabalhar, não tem ideia. Você vai saber quem é. Agora, se adotássemos o que for, é bem mais fácil. Né? Então, hoje, a Polícia Federal é, praticamente está adotando a deixa de corpo preto. E realmente facilita. Acabou ali. Aquela história no início era calça dívida. Né? O leito escrito Polícia Federal em amarelo, também sou contra, porque aquilo é baita do álcool. Né? Então, nós estamos mudando, botou um passinho. Né? O colete nós cobrando, encomendando isso. Então, isso a gente foi modificando, enfim. Para você, tem que, primeiro, você tem que ter disciplina. Né? Tudo que você falou, você tem que ter disciplina. Agora, dentro da polícia, então, pior ainda. Se você deixar o barco correr, daqui a pouco você, com o tempo, eu estava vendo uma. Como eu não consigo você ir num posto que eu tenho aniversário da filha da minha vizinha? Poxa, cara. Então, mas quando é para reivindicar alguma coisa, não, eu trabalho 24 horas por dia. Né? O ser humano não deixou complicado. Então, eu digo que aqui no nosso país, nós temos a lógica, né? Todo mundo leva fama. Por quê? Então, ninguém leva fama de graça. Aí está, arrebentado os professores, se não me engano, hoje. Eu acho que realmente falta lá uma conversa. Achei que uma certa ocasião e não dá. Dá mais para você conversar. Só para ilustrar, não, é só para citar uma vez, fecharam a ponte do Brasil e Paraguai. E lá chamei o liderança para conversar aí. Tipo, nós policiais aqui. Os caras queriam fechar a ponte aqui. Eles com pedra na mão, um pedaço de pau, eles colegas aqui com gás. E eu conversando com o cara, o cara falou, vamos para ele. Eu não sei o que aconteceu com o colega do lado, acho que olhou o camarada e não gostou da cor do batom dele. Foi lá e pum! Deu no cara. Adiantou toda aquela conversa. Opa, o meu. Entendeu? Então, fica difícil você controlar, né? E fica difícil você chegar e julgar. Temos policiais em toda a guerra. Todas as áreas, municipal, civil, militar, federal, excelentes profissionais, pessoas capazes de, olha, pagar uma missão para eles, trabalharem honestamente, se dedicar 24 horas por dia. Mas por que temos a verdade? Né? Tudo que é lugar também, só que reflete mais dentro da polícia.
Ora, é. Quando dá o trabalho, você se sente mal. Você pega lá um pedófilo, você leva lá para a audiência de custódia, a juíza manda soltar de lá. Por que botar o exemplo? Alguém me machucou? Não, senhora. Nem tentaram? Não, senhora. Te ofenderam de palavra? Não, senhora. Acho estranho. Mas aí você está lá. Então, parece que estão querendo acabar com essa vida de história. Aí, sabe, é pior? Eu vou chegar para a frente, você fala, meu Deus do céu, o que nós estamos fazendo aqui? Enxugar Deus? Eu acho que não é enxugar Deus. Eu acho que eu passei, nas 12 anos da polícia, saio de cabeça erguida, cumpri a minha missão, e outros colegas que vão continuar aí, isso vai. Né? A polícia continua, a isso continua, e a gente torce que tudo bem, que melhora. Pela Lipana, já passou por 100 dias, pela que botaram no Bolsonaro, fica perdido com ele, não vai de nada. Você chegou a trabalhar na região de fronteira ali de Foz do Iguaçu? Região de fronteira? É, de Foz do Iguaçu. Você falou que o senhor foi para... Trabalhei em Foz do Iguaçu, trabalhei em Guaíra. Foz do Iguaçu, o senhor trabalhou permanente? Também, em operação em permanente. Tem muita corrupção de Polícia Federal lá, né? É. Aí eu te falo. Eu queria que a senhora, você vai trabalhar, sei lá, num período onde se passava não sei quantos mil carros, não sei quantas mil vans carregadas de mercadoria. Para quem está trabalhando lá? Aqui acabou de 40 graus na cabeça. Você parar para fazer aquela, esvaziar tudo, tirar toda a mercadoria de uma caixa, porque pode ter alguma coisa dentro dos brinquedos. Você fala, enquanto isso, vai passando para as vans. Mas quem está olhando lá, pessoal? Vai lá, está passando. Então, eu dei uma entrevista para o Cabrini. Cabrini, para ver, foi lá, uma câmera escondida. Entendeu? Aí ele sai da reportagem. Aí aparece o Paraguai passando na cabana. Aí o Paraguai diz: Tirou. Aí na reportagem, tá vendo? Essa é a senha. Pra quem mora lá não sabe, né? Exatamente. Entendeu? É a mesma coisa. Quando eu fui trabalhar lá, há 4 anos atrás, fiquei 60 dias lá. Eu e mais 3 colegas daqui, trabalham na ponte. Aí tinha 4 colegas de Foz, estavam na escala na ponte. Estavam dentro da sala, Marcos. Eu ficava do novo, ele falou, vem cá, você não vou ajudar, você não vou para isso. Aí um deles falou, não, eu não vou. Ele ficava estudando aqui, me preparando para o concurso, porque nós estamos 8 anos sem reajuste. Falei para a cara dele, quantos anos você está na pé? Ele falou, 3. Ele estava reclamando que estava 8 anos sem reajuste, mas estava 3 anos na polícia. Então, ele não quer trabalhar. Então, nós temos essa dificuldade. Então, tendo dificuldade, falaram que, né, minha prioridade já não é bonzinho. Por quê? É como dizer os presos, bonzinho ele é, mas faça alguma coisa errada. Me acusaram de ter vazado documentos. Nossa Senhora. Aí vieram falar comigo, pois eu quero que abra o inquérito. Não, mas como é que eu quero que abra o inquérito para ele. Aí ele liga a advogada do Severo, olha, eu estou te mandando um e-mail que o filho do Severo pediu para mandar para o senhor. Falei, não, manda para mim, para o meu chefe. Aí,
Procuradoria disse que queria acompanhar todos os passos e o que está presente quando fosse o mesmo. Quando descobriram que não era eu, disse, cadê a Procuradoria, cadê o inquérito? Aí eu contava o inquérito, esse inquérito, esse inquérito. Já foram iniciados dois advogados. E o e-mail do filho do Severo, eu fui inquietador, eu fui ouvido. E pedi a desculpa por ter usado meu nome, porque ele estava tentando fazer que o senador falasse alguma coisa. Mas ele vai fácil jogar. Aí não sei quem perguntou assim, mas por que não responde a imprensa? Não. Entendeu? Porque eu aprendi o seguinte, se fala de você na imprensa, deixa eu falar em 3 dias. No quarto ninguém vai mais falar. Agora, se você vai lá, ah, porque isso é uma injustiça, porque não sei o quê, que eu vou processar você, aí vem ele de novo. Então, todas essas acusações, eu falo para o meu chefe, chefe, me tira do setor, não quero mais chefia, pode ficar. Não, você vai continuar. Brasília pressionou o superintendente, outro superintendente de outros estados, pressionado, porque eu estou voltando para a liderança da chefia, para a liderança do estado. Eu falei para ele, chefe, mentira, o pessoal está muito grande. Não, você vai ficar, eu confio em você. Acabei de ficar. Fiquei mais que eu tempo, porque ele pediu para eu ficar pela operação. Aí quando ele tiraram ele daqui, pediu a aposentadoria, eu falo, eu peço também. Graças a Deus eu pedi porque está bem escrito no negócio. Então, dentro dessa operação na Lava Jato, atuação, o que mais tem mais uma situação marcante dentro dessa busca de apreensões, perdemos agora, perdemos grandes, o que mais tem mais coisa para nós brasileiros, o japonês chegou, né? Então, o japonês da federal, o japonês da federal, o que mais marcou? Uma situação marcante. Eu acho que marcou para mim, marcou para todo mundo. Dentro da justiça, ser feito. Porque antes só se falava assim, só pobre vai preso. Quando você começou a ver que pessoas ricas, políticas, empresários, também iam preso, poxa, isso aí, nem nós, na polícia federal, a gente acreditava. O cara chegava lá, eles nem olhavam pra gente. Aí, hoje em dia, nós vamos embora, máximo 5 dias, tudo bem, sabe? Né? Aí quando começa a cair a ficha, a temporária é transformada em preventivo, mas eu nunca levei isso ali, eu sempre fiquei com meus colegas, não tire recalque deles. É normal ser lugar. Você está do seu lado público, aí você está aquele cara cheio da perna preta. Está vendo? Valeu a pena, e aí, vai ter que pagar. Não, você tem que ser profissional. Não sou eu que vai jogar. E se o cara chegar no fogo, eu não quero nem ver. Não quero ver. Porque acontece o seguinte, quanto menos coisa você souber, melhor. Então quando o chefe me chamava, eu falava, Deus, amanhã é uma operação, eu disse, só quero saber o que é. Droga, Lava Jato. Dependendo da operação, você tem que conseguir pessoas que tenham o mesmo perfil para aquilo. Eu não vou mandar, por exemplo, um colega numa operação de entorpecentes, aquele que fica de acordo sentado no computador, ou impedimento da passaporte. Não dá. Você tem que ter, além de preparar psicológico, tem que ter perfil. Você tem que ter. Aí, quando eu pedi, pessoal, vamos treinar, já que nós estamos fazendo uma porção de escola, vamos treinar, se acontecer um lance, a gente tiver que sair rápido, dentro da viatura, com fuzil, colete, vamos treinar, o pessoal pode tirar, frente, isso aí a gente faz tranquilo. O pessoal foi uma vergonha. Nunca vi tanto cofrinho que o colega caía ali, sabe? Ele ia levantar, o que ficar. Você imagina a situação.
Então, graças a Deus, por tudo isso me chama atenção também, quando eu entrei na mesa 27 empresários, vamos levá-los para fazer exame de cópia de estou cuidando da porta, né? Vamos lá. Por exemplo, aqui estava os presos sentados e a sala do médico, eu ficava aqui. Aí eles iam trazendo dois presos cada vez. Bom, para sacanear também, eu falei assim, vocês tomaram banho de manhã? Ah, eu não tomei banho, mas por quê? Não, porque a gente vai aproveitar e fazer uma vez a minha próxima, né? Aí ficava mais doido ainda. Aí eu estou aqui, daqui a pouco, assim, ai. Meu Deus, eu não vi, um aluno velho daquele, né? Quando olho para trás, é um colega. Que eu lembro dele, ele estava sendo carregado por dois presos. Aí ele falei, puxa, vamos ter que mudar. Tem que mudar. Né, a gente? Na hora da vontade, tem que ir pra caramba, mas você tem que manter a postura. Olha, hoje foi que eu agradeço a Deus por tudo que eu passei. Né? Tive uma operação desse grupo, me diverti muito, me diverti mesmo bastante. Né? E graças a Deus a gente está aqui, tem testemunhar muitas coisas. Espero que eu distribui muito mais em relação ao nosso país. Torço para isso. Torço que vocês se formem em um bom emprego. Venham bem, sejam felizes. Né? Primeira coisa é se amar, ser feliz, você. Isso que é o mais importante. E fazer seus pais felizes. Enquanto é jovem, a gente acha que os pais são chatos pra caramba, né? Mas depois a gente vê, chatos são nós. Né? Eles são o nosso tempo. Alguém tem alguma pergunta? Ah, é, por favor. Falar a todos aqui, quem tiver mais interesse nessa carreira brilhante do Milton, leiam o livro Carcereiro. Vocês que não leram ainda, é uma das leituras obrigatórias. Vocês vão poder ter detalhes de toda a operação de todos os presos. E vou aproveitar aqui o gancho de colocar, quando ele mencionou a questão ética, a gente pode ver no livro algumas personalidades muito famosas aqui no país que usaram a inteligência e a extrema perspicácia penal. Então imaginem se a gente conseguir encaminhar os jovens para se utilizar dessa inteligência e perspicácia por bem. O quanto a gente poderia mudar esse país. Então quem não leu ainda, o Carcereiro. Ó, quem é esse? A Salaria? Não pense em ganhar dinheiro, tá? Eu falo assim, puta, eu vou comprar um apartamento. Pagar o bom domínio do outro apartamento. Qual é a visão da Lava Jato que o senhor achou mais difícil de executar? Foi tudo fácil. Não, sabe o que é? São pessoas de nível diferenciado. Né? Ele sabe que não tem condições de pagar um bom advogado. Naquela época eles acharam que não tinha saído nada. Não ficou unificado, não ficou vendo o pé do bicho, quem está saindo, está saindo, etc. Nunca sabia que ele está só o complexo. Mas nenhum teve dificuldade. E outra vantagem, vantagem, graça, você acaba conhecendo. Aí quando você chega lá, ele já está te esperando. Então você nem precisa se identificar. Como também um lance engraçado. Fui com uma quarta-feira desse lá. Guardado, que veio o João Preto, a família dele e o Gênio. Aí vem que levantou para assim, é um prazer conhecer, quero parabenizar pelo seu trabalho. Eu falei com o João Preto, eu não lembro quem que eu falei, mas que gelo que você tem? Cara, sabe, então,
Pessoal, eu espero que vocês, por favor, quase ninguém fez pergunta, né, mas eu agradeço, então, a oportunidade de estar aqui com vocês. Muito obrigado pelo carinho, pela consideração. E, pessoal, fico com Deus aqui, tudo bem com vocês para sempre, tá bom? Muito obrigado. Gente, eu vou quebrar um pouquinho o protocolo. Eu sento aqui, por favor. Eu, como advogado, estou há 7 anos à frente do Sindicato dos Advogados do Pará. E esse trabalho eu fui guindado pelo antigo presidente, porque antes disso eu fiquei também 7 anos à frente Sindicato das Empresas de Factory do Estado do Paraná. O sindicato também que precisava uma motivação para crescer, isso é também o trabalho do advogado, embora minha responsabilidade é a parte jurídica, mas aproveitei para fazer crescer o sindicato. Muito bem. Bem naquela época, era a questão que estava sendo criada a 13ª Vara Federal, então o juiz Sérgio Moro convocado para, como titular, e justamente uma formação em Harvard nessas questões de lavagem de dinheiro. Não houve tanto destaque naquela época à operação do Banestado, mas também não deixou de ser muito importante. Ela não teve o destaque que mereceu, porque ali começaram a desveredar poderosos, pessoas influentes e que fizeram desvio no nosso antigo Banestado. Na verdade, quebraram a história, né? Só para complementar, justamente isso. Quando nas escutas, alguém falou em nome do José, ficaram, eu tomou, e a gente lá ficou. Opa, aí tem coisa. Justamente, ficaram esses símbolos da história. Exatamente. E nesse momento, frente ao sindicato de Perdifecto, e eu já promovia encontros dos advogados, também havia convite de juízes, embargadores na época. E foi um desses convites que eu resolvi falar ao presidente e falar, olha, é um assunto interessante, é o juiz Sérgio Moro, vamos convidar para o nosso próximo evento. Ele aceitou e fomos. E naquela época fomos muito bem recebidos, né? Comunicamos a ele, ó, teremos aqui alguns meses um evento. Expliquei qual era o formato do evento. É uma área importante, porque são empresas de factoring, e é muito fácil essa situação, fomento mercantil, a lavagem do dinheiro. Né? Estão muito próximos disso. Às vezes são induzidos, ou nem percebem tal situação de lavagem de dinheiro. Então eles precisavam ser orientados. E essa é a nossa preocupação jurídica do sindicato. Inclusive, no dia lá, ele até perguntou, mas qual horário que vai ser o dirigido a minha palestra, eu falei, não, o senhor é que vai escolher o horário, melhor de manhã, sempre gostei de fazer eventos que durassem o dia todo. Eu falei, depois das 4 para mim está tranquilo, né? E segundo ele, depois ele perguntou quanto tempo ele tinha para falar. Eu falei, não, o senhor é um prazer, o senhor fique à vontade. E naquela época ele foi realizado ali no Hotel Bourbon, uma das salas do Hotel Bourbon, e já levou na época material que ele dava aula de PowerPoint, provavelmente aqui na Uni Curitiba, eu acho que ele deve era docente aqui, ou ainda era. E lá ele já descrevia minuciosamente a mesma situação que ele usou no Banestado, a mesma sistemática usada na Lava Jato, que é a filosofia dele: siga o rastro do dinheiro que vai encontrar o crime. Então essa é a situação, né? Conjugada essa palestra que o Sérgio Moro nos deu na época, inclusive ficou lá mais um pouco, conversou com empresários ainda particularmente, teve um coquetel ao final, nós trouxemos também à época o presidente do COAF. E eu fiquei muito impressionado na época de ter um organismo como o COAF, que o senhor e a senhora estão presentes,
não tem ideia como funciona e como é eficiente o COAF. Como é eficiente? Para os senhores terem uma ideia, não entra papel no COAF. Então, é um grupo, não é muito grande, não entra papel, não tem bilhete, não anota. Ah, tem que anotar um número aqui. Não existe isso. Cada trabalhador ele tem seu computador, que é tudo criptografado, para ir falar com o colega da outra sala, é uma mensagem interna, protegida, não abre internet, se abrir é uma internet completamente controlada. É impressionante, ele descreveu para nós ficamos até admirados, isso já faz anos, bem antes da Lava Jato, a possibilidade. E lá ele nos descreveu como é que se identificava a famosa operação suspeita. Então ele criou um exemplo. Por exemplo, o policial federal lá em Foz do Iguaçu entrou 300 mil reais na conta dele. Acendeu a luz amarela no COAF. Aquele CPF, o policial federal recebe lá 10 mil reais por mês, um exemplo. Entra um dinheiro de 300 mil. Opa, vamos investigar. Aí eles fazem a investigação, não acionam ninguém, e de repente eles vão chegando e constatam, opa, tem um inventário, e era o quinhão dele, a parte dele, quando faleceu o pai, a mãe, enfim. Pronto, justificou-se a operação, porque o policial nem soube que foi investigado. E encerra-se ali. O procedimento foi satisfatório. Ou outro exemplo, que não tem a origem. É aí que começa realmente a investigação. Quando a Polícia Federal recebe para investigar, ela já recebe um dossiê pronto, dizendo que dia que entrou, quanto entrou, dinheiro foi para onde. Né? Deve ter facilitado bastante as operações, porque demonstra documentalmente. Mas não passa, a gente tem que pedir. É, enfim. Chega lá com a investigação. Então, gente, o que eu quero dizer é o seguinte. Nós temos, sim, belos exemplos no Brasil. Temos que ficar satisfeitos, orgulhosos. Temos que enaltecer o bom trabalho que é feito. Temos aqui uma pessoa que deu o seu exemplo, veio aqui gentilmente hoje palestrar para as senhoras e para os senhores e trazer essas informações, essas orientações e sugestões, tá? Eu acho que o Brasil está sendo passado a limpo, falta muita coisa, mas é importante isso, ética, seriedade, honestidade. É isso que nós precisamos, né? Questão, não é questão de cor, de partido, disso, daquilo, não é, é ética. Das coisas mais simples é mudar eticamente o país. Senão, o Brasil não muda. Por que que um país continental, que não precisa de nada, desde o petróleo, madeira, carne, não temos furacão, não temos neve, extensas áreas agricultáveis, não dá certo? Por que que não dá certo? Vocês têm que se perguntar isso todo dia. Por que que não dá certo? Por que que nós temos que passar necessidade? Porque nós temos que ver tanta gente vivendo na miséria. Por quê? Por quê? Né? Entendeu? Então, é governança, ética e acreditar nas instituições. E cooperar com as instituições. Ok? Vamos dar aí a homenagem ao Milton. Agradecemos o palestrante e para entregar a homenagem chamamos a autora do projeto Cocaju, a doutora Bolsa de Paula e o realizador do projeto, o doutor Vitor. Algumas particularidades. Eu disse que quando eu vim para cá eu me considerava
trabalhista empresarial. Hoje eu digo que eu sou constitucional trabalhista, porque hoje, como advogada, eu vejo a minha função social dentro da empresa, a minha função social dentro da sociedade, né? Mas foi simples assim? Não. Eu tenho certeza que todos que estão aqui, tem alguém que não está cursando a graduação ainda? Eu acho que todos que estão aqui, no mínimo, cursando estão, né? Quando eu escolhi, quando eu optei pelo direito, lá em Santa Catarina ainda, eu optei por quê? Pela beleza do direito, pela beleza que nós vemos das questões que nós podemos auxiliar na sociedade, né? No decorrer da minha faculdade, quem está fazendo faculdade agora sabe, o TCC, o tão temido TCC, eu mudei no nono semestre, quando eu comecei a falar sobre a CPMF e as inconstitucionalidades da CPMF. Eu sempre falo com meus alunos, quando for fazer qualquer trabalho, faça bem feito, porque foi muito legal ver o meu TCC posteriormente sendo publicado. Sendo publicado porque foi fruto de muito trabalho, de muito estudo, de muita dedicação. Nada é simples, nada vem de graça, por mais que você tenha frutos já para colher de alguém, ou não tenha, como foi no meu caso. Meu pai é motorista de ônibus até hoje, minha mãe era costureira, não tinha ninguém na área, e o negócio era arregaçar as mangas e sair, né, para o estudo e para o trabalho. Iniciando numa videolocadora, na época eu trabalhava o dia inteiro na videolocadora, não, trabalhava no período da tarde, da noite na videolocadora, e de manhã eu fazia meus estudos lá na Fundação Universidade de Blumenau. Depois, com o passar do tempo, eu fui para o Ministério Público, né? Então, eu já estive no presídio. Quem já esteve no presídio aqui? Só visita. Isso. Né? Precisa se ter entregado assim? Só visitando, exatamente. Assim como eu, fui como membro do Ministério Público. Eu estagiei 3 anos e meio na parte criminal. Por isso que quando eu fui fazer justificação oral no tribunal, quando vinham me perguntar se eu faria tribunal do júri, eu disse em 2 hipóteses. Ou como assistente de acusação, ou quando eu tivesse certeza que aquela pessoa realmente, naquele momento, ela estava sendo, né, vitimizada por algum motivo que fosse. Aí sim, senão me restringo à minha área empresarial, né? Depois me formei pela FURB, e aproveitei o estágio até o último momento, foi muito gratificante, entrei para o mundo empresarial. Quando entrei no escritório da advocacia, que era um dos maiores escritórios na época, que eu almejava, porque quando estagiária de direito, o que eu fazia lá no Ministério Público? Não era só passar denúncia, eu analisava as peças dos outros advogados, queria saber com quem que eu posso buscar referências, onde eu posso buscar referências. E o grande escritório estava lá. Quando surgiu a oportunidade de trabalhar com eles, era tributário, era minha grande paixão. Hoje eu digo que eu sou uma tribalista, né? Eu continuo estudando direito tributário, estou apaixonada por ele, mas mais ainda pela parte da área trabalhista. A advogada em questão me chamou e me perguntou qual área que você gostaria de atuar. Bom, tributário, né? E qual mais? Civil, processo, e qual mais? Tributário, voltava no tributário, sabe, o que eu tenho da área trabalhista. Fiquei, tá, pode ser, né, porque eles vão, eu vou entrar na área trabalhista, eles vão descobrir como levar para o tributário. Eles me jogaram literalmente na trabalhista e eu nunca mais saí. Ali eu descobri o ramo empresarial, as dificuldades, os anseios, né, de efetivamente pegar o artigo 170 da Constituição Federal e conseguir entender qual que é a sua verdadeira função. Quando eu falo da ordem econômica, pegando um gancho exatamente do que vocês estavam ouvindo aqui, é a nossa grande preocupação, não é verdade? No Brasil a gente tem preocupação do que é? De movimentar a ordem econômica. Quem que está cuidando do nosso dinheiro? Quem que está movimentando o nosso dinheiro? E aí eu descobri, através do artigo 170, que a livre iniciativa, junto com a valorização do trabalho humano, faz a movimentação de toda a sociedade. Se hoje nós estamos nos deflagrando com situações que me interessam muito, eu gosto muito da área, realmente, dessas questões relacionadas com a ordem econômica,
e aí a gente parte ali também para as questões que foram abordadas anteriormente. Claro, o que, que nós estamos nos deflagrando? O quanto que a gente está pagando? O quanto que a gente está contribuindo? E para onde está indo isso? Quando eu vou dentro da empresa para uma assessoria trabalhista, a minha assessoria abrange muito mais. A minha assessoria abrange a função social. É escutar o lado do empregado. Quando a doutora Márcia esteve lá no escritório conversando com a gente, os anseios do empregado têm que ser impulsionados pelo do empregador. Aquele empregador que honra, porque para quem, qual é o empregador que nos interessa como sociedade? Aquele que honra todas as suas responsabilidades. Porque aquela empresa que não paga a tributação corretamente, que não paga os seus encargos trabalhistas, encargos previdenciários, o que, que vai acontecer com aquela empresa? Por que, que ela não nos interessa? Porque ela pode quebrar aquela que contribui. Eu não vou entrar aqui em desvio de dinheiro, tá? Faz de conta que é só lá na China que acontece, tá? Mas não é esse o foco. Quero dizer, aquela empresa que realmente contribui para o sistema social, essa é a que nos interessa. E uma certa vez, quando eu vim para Curitiba ainda no mestrado, eu fui parar num escritório, acho que eu te contei, né, doutora? No escritório da advocacia, na casa de uma pessoa muito bacana, muito legal, mas quando eu entrava lá, eles me apresentavam assim, ela é trabalhista, mas ela é da empresa. Aí tudo bem, né, sábado à noite, pizza, vinho, aí todo mundo fica ali. Aí ela começou de novo, ela é trabalhista, mas ela é da empresa. E lá pelas tantas eu perguntei, veja, por que, que vocês me apresentam como trabalhista, mas de empresa? Aí o dono da casa, né, o anfitrião, me falou o seguinte, veja, meu pai foi quem fundou o sindicato aqui no Paraná. O meu pai foi quem fundou o PT aqui no Paraná. Estou falando do doutor André Passos. E o pai também tem muita referência com os, né, fundadores aqui do SINAP. Eu olhei para ele e disse, então bem, sabe aquela empresa que vocês repudiam? Eu também faço. Por quê? Porque aquela empresa que não paga corretamente a tributação, que não paga os seus encargos como deve ser feito, ela vai quebrar aquela empresa para a qual eu estou dando assessoria, para a qual eu estou ministrando ali com eles, como eles devem pagar. Onde eles devem pagar? Qual que é o risco de se deixar de pagar uma tributação? Qual é o risco de se deixar de contribuir para os encargos trabalhistas? Vocês sabem tanto quanto eu o quanto é custoso para um empresário continuar com as suas atividades. E digo mais, 2015 para cá, eu já vi muitas empresas que honrava, que eram essas empresas que eu citei para vocês fechando as portas. Clientes meus me ligando e dizendo assim, eu não tenho como pagar o salário do mês, porque tentaram até o último momento, perderam o time da recuperação judicial, não tiveram outras boas assessorias. Essas empresas são aquelas que nos interessam. E por essas empresas é que eu optei pelo mestrado. Por quê? Como advogada, ok. Tranquilo, né? Esse ano eu completo 17 anos dentro da advocacia. Como advogada, veja, as questões que nos colocam aí dentro das audiências, quando a gente vai pela primeira vez atender uma grande empresa, né? Como você vai se reportar dentro de uma reunião, pegar ali os seus conhecimentos. No primeiro momento eu tive grandes mestres que me mandavam ler, ler e ler, depois de ler muito, acompanhar muito eles em audiências, em sustentações orais, em memoriais, junto ao tribunal, aos tribunais, eu tive as grandes oportunidades. Eu tive grandes oportunidades de ir a Brasília e mostrar para o ministro que um despacho dele estava equivocado. E o primeiro ministro que eu tive essa oportunidade foi o Luiz Fux. Olha que interessante ver a humildade das pessoas dizendo, não, realmente, isso aqui não está coerente com o andar do processo, vamos dar um jeito de alterar, né? E assim foram tantos outros. Tribunais, sentar lá e dialogar é muito legal, é muito bacana,
pegar aquela espada da tênis, né, junto com a sua balança e tentar dar efetividade. Por que tentar e não conseguir? Porque às vezes nós somos o que? Travados. Muitas vezes não é só a nossa força que vai fazer levar. Por quê? Porque tem limitações. A legislação tem limitação. O entendimento do magistrado tem limitação. Hoje eu atuo dentro da área empresarial cercada pelo mundo dos dependentes. Vocês já ouviram falar na reforma trabalhista, não é mesmo? A reforma trabalhista trouxe algo muito bacana, muito legal, sim, mas que me coloca numa profundidade de estudo. Por quê? Porque depende do momento, quando foi protocolada a petição inicial, quando que aconteceu o contrato, quando não foi, como que pode acontecer daqui para frente, sucumbência, litigância de má-fé e tantas outras circunstâncias que até então nós não tínhamos. Nós temos que saber entender também, quando nós vamos para o ramo empresarial, que o magistrado que está lá é uma pessoa como vocês. É uma pessoa que tem entendimento deles e que você tem que transparecer para ele o que efetivamente aconteceu. Agora, quando o teu cliente não tem razão, que você tem estratégias ilícitas, éticas, coerentes, como também foi abordado. Sabem que outras oportunidades, já como advogada, na área trabalhista, nesse grande escritório da advocacia, que eu pude ir no presídio, não era o Newton que estava lá, mas bateram. A Polícia Federal bateu lá, pegou a pegar os empresários. E empresários com uma formação espetacular, mas que desviaram dinheiro, que se deixaram levar para o além da lei, o além da possibilidade. E chega o momento que a casa cai, não é verdade? Foi um momento, agora quando eles estavam comentando aqui, bem significativo para mim, mas ao mesmo tempo, né, que me causou um impacto grande. Por quê? Eu vi aqueles empresários, agora um era farmacêutico na época, o outro era enfermeiro, agora vamos dar um jeito de ajudar aqui. Começaram a ajudar, começaram a contribuir, mandar prisão também. Só que a gente sabe que não é assim toda a realidade, né? Também, quando a Polícia Federal bateu, foram lá, sabiam, reconheciam, seguiram normalmente todo o procedimento. Então, quando a gente trata do ramo empresarial, a gente vai muito além. A gente vai além da limitação da empresa. Porque quando uma empresa fecha, não é só aquela empresa, não são só aqueles empregados, é toda a sociedade. Porque se você parar para pensar, ao lado, ao redor das grandes empresas, o que, que se forma? Restaurantes, farmácias, né? Se tiver menino trabalhando, cabeleireiro, biju, né? Meninos são outros, loja de carros e assim sucessivamente. Fechou aquela empresa, é uma cadeia que acaba acontecendo, né? Desempregos acontecendo. Então, assim, ser advogado hoje no Brasil, quando eu cheguei para o promotor, veja, eu fiz basicamente 5 anos estagiário do Ministério Público de Santa Catarina. Quando eu cheguei no último semestre, eu falei para ele, já sei o que eu quero ser. Falei, o quê? Advogado. Disse, minha filha, é uma situação que você vai gostar muito. É uma profissão digna, só que é matar um leão por dia. E é verdade, matar um leão por dia, mas a gente tem que ter o quê? Armas para que isso aconteça. Né? Não vem tudo. A minha mente no momento que eu bem entendo. Eu tenho que chegar no escritório, a primeira coisa que eu tenho é que eu não tenho formada. Acabei de falar do mundo dos dependentes. O que eu tenho que fazer? Todo dia sai da ST, sai do TRT. Vamos ver o que está acontecendo, que eu vou poder contribuir. E eu não parei só. Eu busquei, se você pegar os estudos que eu fiz aqui junto com o mestrado, todos eles retratam alguma problemática, algum anseio dos meus clientes. Porque eu cansei de ver clientes me dizendo o seguinte: Janaína, eu quero fechar as portas. Janaína, por que que os nossos legisladores não entendem isso? Nós, como advogados, nós temos que ter uma força além. Nós temos que
se não basta ali no processo você se manifestar, porque nem sempre você consegue obter êxito, se não for ali, você tem que ir para onde? Você tem que ir para as palestras, você tem que ir para os congressos, você tem que começar a sustentar oralmente, você tem que começar a produzir nas suas redes sociais impactos para a sociedade, para te dar o suporte. Né? Foi aí que eu vim fazer o mestrado, comecei a dar aula, aí depois vem pós. Hoje eu utilizo bastante as minhas redes sociais. Quem tiver interesse de contribuir é janainach.com, é o meu site. E o meu nome ali nas redes sociais você encontra também, Janaína Elias Chiaradia. Chiaradia se escreve com CH, né? Italiano, CH, se pronuncia com som de K. Então é Chiaradia que se escreve. Eu comecei a também buscar impulsionar isso dentro das redes sociais. Chega desse negócio de partir o banheiro, voltou ao banheiro, né? Que a gente tem que começar é fazer o quê? Transmitir as informações, compartilhar experiências. Então, dentro da ética profissional, porque hoje eu faço parte da quinta turma do Tribunal de Ética e Disciplina da UEB do Paraná, a qual eu tenho assim, uma imensa satisfação de participar. Quem for para a advocacia ou quem já é advogado e ainda não tem tanto contato com a ordem, por gentileza, faça contato, comece a prestigiar, comece a participar, a dar efetividade e voz à ordem dos advogados no Brasil. Então, dentro da ética profissional, nós acabamos montando canal no YouTube, Facebook, Instagram, LinkedIn, coluna do Paraná Portal, pode, dentro daqueles parâmetros que a ética nos resguarda, dentro daqueles parâmetros que o Estatuto da Ordem dos Advogados também nos proporciona. Então, eu convido para aqueles que tiverem interesse, e já partindo para o final, porque eu estou me controlando aqui no tempo, né, doutora? Me colocar à disposição, talvez hoje não dê tempo suficiente pelas outras palestras que vocês têm em seguida, mas já podem entrar em contato através das minhas redes sociais para a gente fazer um grande movimento, né? Nós temos que fazer um grande movimento do saber. Hoje é fácil ser advogado? Não. Né? Noronha, na época, quando eu estava como presidente, até o final do ano passado, ele chegava lá no tribunal e ele falava, cerca de 10 mensagens por dia no Facebook dele, ele recebia, de pessoas reclamando que não conseguiam sobreviver com a advocacia. Né? Lá perto da ordem, tem um posto de gasolina, ele foi lá abastecer, tinha um ex-advogado, agora não desmerecendo nenhuma profissão, você estuda 5 anos, você quer exercer essa profissão, estava trabalhando como frentista, está fácil hoje, não está fácil, mas é, o ideal é você se reinventar. Outra coisa que tem preocupado muitos advogados, inteligência artificial. Eu falo para vocês que eu não me preocupo com a inteligência artificial. Eu sei que sim, dentro dos grandes escritórios vai haver uma diminuição, principalmente de estagiários. Tá? Mas nós temos que nos reinventar. O que, que eu vou poder fazer para melhorar? Qual que é o teu diferencial? Tem um monte de advogados por aí, como tem um monte de concurseiros, como tem um monte de médicos, dentistas, de professores, tem um monte de gente por aí querendo trabalhar. Mas qual é o teu diferencial? O que você vai fazer para mudar? Eu digo para vocês, eu me reinvento em todos os momentos. Eu não preciso quebrar as regras da ética profissional e não são poucas as oportunidades. Tá? Porque vem, né, como dizem vulgarmente, as tentações vêm. Mas você tem que se limitar àquelas circunstâncias. Eu não preciso pegar cliente de ninguém. Eu posso ser parceira das pessoas. Hoje em dia, se eu faço a parte constitucional trabalhista, eu tenho grandes parceiros no tributário, eu tenho grandes parceiros no criminal, eu tenho grandes parceiros no previdenciário, no direito de família. Os meus clientes não ficam desamparados. E os meus amigos promovem comigo uma grande onda, sim, de parcerias. Mas essas parcerias só são possíveis para aqueles que se dedicam. Para aqueles que gostam efetivamente da arte de poder advogar. Para aqueles que gostam de sentar nos seus escritórios ou em casa. Hoje eu tenho uma rotina que eu fico de manhã em um dos escritórios que eu tenho parceria. À tarde, nesse momento,
Eu constantemente estou com as minhas crianças em casa, trabalhando ou ficando com elas, ali, cuidando do bem-estar delas, à noite ou dou aula, ou depois que elas dormem, da meia-noite às seis, né? A gente está criando, a gente está cumprindo prazo, a gente está se reinventando. Então, a advocacia me proporciona isso, desde que eu esteja disposta a reinventar, desde que eu esteja disposta a cumprir uma postura ética, desde que eu esteja disposta a contribuir em prol da função social do advogado. Então, gente, eu quero só finalizar aqui, já parafraseando Rui Barbosa, né, que nós devemos estremecer a justiça, viver um trabalho e não perder o ideal. Deus abençoe a todos. Muito obrigada pela oportunidade.